Hi, my friends! How are you? I hope you're fine. Friends, our activity for today, it's really easy. A nossa atividade de hoje é bem fácil, mas é uma atividade peso 4, então a gente tem que fazer bem bonito, bem maravilhoso, pra gente tirar uma nota bem legal, que eu tenho certeza que vocês vão fazer um trabalho assim, ó, icônico. Gente, a gente aprendeu sobre alguns efeitos sonoros, lembra? So, now you have to tell your own story. Agora vocês vão contar a história que vocês quiserem, tá? Pode ser uma história mais curta, não tem problema, mas vocês terão que colocar efeitos sonoros. E, claro, a história tem que ser contada em inglês. Eu quero ver como é que tá essa criatividade de vocês. Eu tô bem ansiosa pra ver o trabalho de vocês, ok? Bye, bye. Podem me chamar se precisar de algo.